Bom dia, queridos. Eu e Madalena estamos indo lá na casa da dona Nelly e do seu João. Eles nos ligaram para a gente ir até lá ajudá-los a fazer pamonha. Acho que é curau só. Eu acho curau? Eu acho que eles vão fazer só curau. Bom, mas tá franco. Madalena está dizendo que acha que é só curau. Então tudo bem, que seja só curau, não tem problema. O que eu fiquei feliz é que já estou vendo o resultado do que Deus tem feito através do nosso canal. Essas amizades que as pessoas pegam por nós são amizades que eu nunca quero perder na minha vida. Aí alguém veio e falou assim: esses são, você e a Madalena estão arrancando uma grana legal do YouTube, hein? E eu falei: não, meu irmão, você está enganado. O que eu estou tirando mesmo através do YouTube e a graça de Deus que está conosco são as amizades lindas que a gente tem recebido. Agora estou passando aqui numa das principais ruas da cidade de Limeira, porque ela me pediu se é possível levar para ela alguns itens que ela está precisando lá na roça. Falei: é possível, sim, lógico que é possível. Vamos fazer esse carinho, porque hoje ela precisa de mim, amanhã eu preciso dela. Aí teve uma pessoa que entrou no canal e disse assim: é, malandro, você está indo lá na roça fazendo a maior média para poder ganhar dinheiro, né? Fazendo das pessoas, como se eu estivesse fazendo das pessoas um meio para mim ganhar dinheiro. Ô, gente, eu já disse no vídeo que eu fiz agora da mamona, por favor, se for para eu entrar aqui para vir criticar o Cícero e a Madalena, por favor, passa direto, vai. Deixa para as pessoas maravilhosas que Deus nos tem dado. Deixa para as pessoas simples. Que gostam Deus... da roça. É, exatamente. Agora o cara entra aqui incapacitado, porque é incapacitado, ou incapacitada, porque nem o nome coloca, para falar borracha. Mas tudo bem, vamos deixar o que é ruim de lado, vamos para as coisas boas, né, bem? Sim, mas eu queria frisar uma coisa. Como que a gente vai conseguir matéria de roça se a gente não for nas roças? Porque na cidade não tem roça, tem que ir nas roças, é uma coisa óbvia. É, a pessoa não tem cérebro para usar e o pouquinho que tem fala borracha. Deixando as coisas chatas de lado, então nós estamos passando aqui no centro da cidade de Limeira, uma cidade de 300 mil habitantes, cheia de problema como todas as outras, até aquelas que só tem 5 mil habitantes também. Nós estamos passando por aqui e vamos até ali ver se a gente encontra o que ela nos pediu. Espero poder encontrar. Agora são 7 e alguma coisa, então o comércio ainda está fechado. E eu precisava que o comércio estivesse aberto, que eu vou no lugar agora onde é necessário que ele esteja aberto. Vamos ver se eu vou encontrar o que ela falou. Eu acho que lá onde ela pediu, abre às 8. Também acho. Esses lugares então, assim... É, 9 para as 8 agora. Na verdade, a agropecuária no interior abre às 7, né, bem? Que coisa boa, né? Mas aqui não é interior, né? Aqui é cidade grande, aí o pessoal dorme até mais tarde, ou sei lá se... É interior, só que não é tão interior, né? É. Próximo de São Paulo. Qual que é o nome que ela falou? Você lembra o nome que ela falou? Pinaza. Pinaza, onde será que é essa Pinaza? Por aqui. Bom, vou parar aqui agora e vou procurar o que ela me pediu para procurar. Agora nós estamos chegando já na residência da dona Nelly, no sítio, eu quero dizer, do seu João. O sol hoje está forte, prometo ter um dia, ser um dia muito bonito. Que Deus nos abençoe no nosso trabalho. Deus nos dê graça, parece estar machucada a pata. O cachorro ali. É só sair da cidade que a gente sente uma paz tão grande, viu, pessoal? Eu sei que vocês almejam isso para vocês também, mas Deus vai dar graça. Ontem entrou um inscrito e falou assim que não vê a hora dele ter o pedacinho de terra dele. Eu disse assim para ele: Deus vai te honrar. Se a sua fé for suficiente, Deus vai te honrar e você vai ser muito feliz com a tua terrinha. Vou torcer por você. Então, as pessoas que entram no canal e fazem um comentário desse,
Quando eu vou orar, eu já boto o joelho no chão, já clamo a Deus e peço misericórdia, peço vitória, porque é necessário mesmo. Bom, nós chegamos aqui. Espero que nosso dia hoje seja bem proveitoso e que tudo corra bem pra gente. Amém. Esse aqui é o nosso amigo Chico, trabalha aqui com a dona Nelly. Uma pessoa que não perde tempo, não. O Chico é daquele tipo de pessoa que eu gosto. Ele chega e já vai trabalhando. Dona Nelly pediu para ele esperar um pouquinho para almoçar. Não, não vou esperar não, vou trabalhar. Né, Chico? E ele tem esse milho ali e tem aqui também, ó. Na caçambinha aqui, ó. Ah, tem esses milho aqui, ó. Eu não tô nem aí, cara. Olha você aí, ó. Pô, tá pra todo mundo. Você tá com inveja. É, meu amigo. Aí, ó. Esse aqui é o tanto que vai... Conhece o Chico Mineiro? Meu irmão, meu companheiro, tá na TV agora. E agora tá aqui, ó. Tem dois bagzinhos que ele tá aqui. E ele vai descascar os milho. Você não vai cortar o fundinho dele não, né? Assim mesmo, na mão, né? É. Geralmente tem gente que corta. Agora virou um homem famoso. É. É, então. Vai nessa. Ó, Chico Mineiro. É. Mas você tem milho aí suficiente, Chico? É? Você tem milho aí dentro suficiente? Pra você descascar? Pra cascar? É? Tem um pouco. Meio olha aqui um monte aqui, ó, na caminhonete. Eu vi lá, mas eu falo ali dentro pra ele começar o serviço. Pega aqui, Chico, ó. O Rui Anel não pega um barco lá pra empanhar o milho, cara. Eu tô empanhando essa coisa. Não, mas tem pega que um lá, mim, ó. Ah? Ele falou de você, Chico, porque ele tá querendo ser filmado também. Então eu vou filmar ele também, pra ele não falar que eu sou ruim. Tô nada, tá tudo churro. Esse aqui é o menino que tá trabalhando aqui com a dona Nelly, mexendo ali no reboco. Só que ele toma mais café e conversa do que trabalha, gente. Graças a Deus. Eu nunca vi o rapaz, já tô brincando. Desse jeito, toma um tapa no pé do pescoço. Senhor, seja louvado. Não liga pra mim não, que eu sou assim, viu? É o meu jeito, tá? Eu brinco, mas eu quero brincar com coisa boa. Isso é muito bom, sabia? Falar abobrinha eu não falo, não. Mas isso é muito bom. Olha lá, ele tá animado, ó. Ele falou assim, bom, disse que o Chico ia sair na televisão, que não sei... Ele não teve coragem de falar assim, ó, filma eu aqui que eu quero sair também. Agora eu tô filmando e vai sair também. Você vai estar lá no canal do Cício e da Madalena, viu? Com muito orgulho. Amém. É, aí você vai lá, se confere, fala assim, ó, velhinha, eu fui filmado hoje, ó, mãezinha, ó lá, ó. Sai pra vizinhança assim, ó. Falando pra vizinhança, ó, tô lá no canal do Cício Ferreira, hein? Você vai ser visto por milhares de pessoas, você pode ter certeza disso. E tudo pessoa boa que nem nós. Amém. É, gente fina que nem nós. Amém. Bom, então aqui estão os milho. O rapaz tá animado mesmo, já chegou pegando pesado, ó. Só um pouquinho só. Daqui a pouco correu pra massa, só que a massa não espera. A massa não espera. Bateu a massa na parede, ela não espera mesmo. E agora eu vou aqui no Chico, que eu vou terminar aqui, que eu vou almoçar, que eu tô ficando verde. Tô que nem o Hulk já. Tô que nem a palha de milho. Você vai fazer curau de milho verde? A neve que é amarelo. Mas é de milho verde? É de milho verde. Mas por que ele é amarelo? Ele não é verde? Diz que é milho verde, mas era amarelo, Chico. É. Essa brincadeira eu aprendi em Minas Gerais, Chico. Era. Pessoal que falou assim, pamonha de milho verde. Falei, aí uma pessoa falou assim, mas se fosse milho verde, era verde. Esse milho aqui tá amarelo. Mais milhos aqui. Chico já sentou aqui nessa cadeira já. Só que a dona Nela tava reclamando, ela tem razão. Os milhos não estão muito bons. Alguns não granaram direito. E alguns já estão duros demais. Aqui as palhas. Eu escutei falar, gente, eu não vi ainda, mas eu tenho que ver. Que agora eles estão fazendo pamonha e cozinhando as pamonhas, sabe no que? Saquinho plástico. E diz que dá certo. Bom, não vi ainda. Mas assim que eu tiver o privilégio, eu vou gravar. Deixa eu ver o que a Madalena está inventando ali. Colocando um milho num pedaço de bambu para... assar, mas já assou dois, preta. Já. Você botou o braço lá, tudo bem, não tem problema não. Não, pode deixar, eu espero. Olha lá. Coloca lá. Meu Deus do céu, isso é um sonho. Olha aqui, ó. Faz tempo que eu não faço um desse. Eu deixei queimar, mas aqui tá bonito, ó. Aquilo ali agora dá pra você virar, velho. Ai, minha... Só que sabe o que acontece, preta? Foi. Esse bambu tá seco, eu esqueci desse detalhe, velho. É, queima. O certo seria... Eu tinha uns espetos lá em casa. Será que tem lá em casa guardado aquele espeto, preta? E tinha também, filho. Ai, não tem que ter na porra. Não sabe.
Olha só, coisa boa. Bom, meus amigos, a Madalena assou esses milhos, só que por não ter espeto de ferro, não tinha como ficar girando, queimou. Mas estamos comendo a parte que não está queimada, lógico. Sobremesa. E a parte queimada, de vez em quando, vai um pedaço também. Vai. Não, a gente come também. Não. Tô com os dentes tudo preto, na boca. Não tem problema. A mão. Não tem problema, não. Faz parte. Faz parte do show. Do pacote. É. Depois você colocou se isso tá aí o balde, viu, Jucé? Tem uma dessa, mas não tem uma queimação. Não sei por quê. Porque eu tomei café antes. Ela tem muito amido. Nossa, eu nem inventava de queimação. Era banana. Não tinha do carbonato? Não, pior que eu comi isso aí. Então você comeu banana isso aí. Guarda tudo aqui, sei lá? Não sei. O que vocês estão fazendo aí? Então, Magalhães, nós estamos tirando os cabelos desses milhos, porque a pessoa que tirou, ele não fez o sistema que nós fizemos outra vez, sabe? Nós estamos tirando. Cabelinho. Cabelinho. Famoso cabelinho. Aí eu deixaria, para mim eu deixaria. Serve como fio de dental. De dental. Epa, ali. Tá bom. Tá bom. Madalena. Oi, filho. Tudo bem? O que você tá fazendo aí que eu tô vendo você movimentar o braço pra lá e pra cá? E esse barulhinho, o que é isso aí? Ralando milho. Ah, tá lembrando. A moda antiga. Tá lembrando da vovó, da mamãe? De quem você tá lembrando? Ah, todo mundo vai pra trás. Mas não vale ralar o dedo, não, tá bom? Não. Bom, pessoal, tá vendo que coisa interessante, ó? Naquele vídeo da pamonha que nós fizemos lá em Minas, usamos uma máquina que foi desenvolvida por aquela família que vocês viram, gostaram, e alguns até querem comprar aquela máquina. Mas nós temos esse ralo aqui, é ralo nosso, que está na nossa casa, guardado, e agora estamos utilizando ele aqui. Esse é o sistema que muitos, muitos, muitos vão lembrar. E vai falar assim, oh, meu Deus, larguei metade do dedo lá. Agora está aqui Madalena, fazendo um trabalho que eu me lembro há uns 60 anos atrás, esse ralo já era famoso. Pra mim, fazendo um favor? Como que é o nome dela? Cida. E tá aqui a Madalena ralando num ralador manual. Eu vou pôr aqui, ó, porque ali eles estão cortando, ali, né? Pessoal, depois eles estão cortando, vou mostrar pra vocês ali como eles estão fazendo. E aqui a Madalena ralando. Tá fazendo mingau, Madalena? Né? Aí dá um mingau, né? Fazer curau. Cuidado com o dedinho, viu? Sim. Bom, mas na época não era só um ralo, né, Madalena? Era três, quatro ralos, né? É. Bastante ralo. A gente ralava. É ruim. Todo mundo ralava. É, uai. O cabo da internet aqui pra furar. Às vezes é legal pra aqui está a dona Nelly mais uma vez. E ela tá fazendo diferente da Madalena. Ela tá utilizando um sistema dela aqui, ó. Que eu não sou muito confiado nesse aí não, dona Nela. Olha, eu fico preocupado com a sua mão, hein? Imagina. A senhora não toca violão, não? Não. Então não tem problema de cortar um dedo, né? Não. Não tem problema. Gente, cada lugar desse Brasil, e nós que estamos conhecendo já o país, tem um sistema. Esse sistema aqui, ó, eu nunca tinha visto, não. Sinceramente, é a primeira vez que eu vejo. Fazendo dessa forma aí. Por quê? O país é muito grande, né? É. E cada lugar tem a sua cultura. Aquela da Madalena lá eu conheço do Paraná, quando eu morava naquela região. Agora aqui é a dona Nelly já fazendo desse jeito. Mas eu brinquei, dona Nelly, não quero só perdendo o dedo não, viu? Tá bom? Você... Bom, pessoal, nós estamos aqui hoje conhecendo mais um casal. Peguei eles de surpresa. Estão visitando a dona Nelly. Qual é o nome seu? É Pedro. Pedro? Pedro. E a senhora? Eu é Cidra. Vocês vieram daqui de Limeira mesmo? É, somos daqui de Limeira mesmo. A gente já faz muitos anos que a gente... Muitos anos que a gente conhece esses casal. Somos amigos já. Aí, que coisa boa. Pra poder provar o carinho que a senhora tem, dona Nelly. Mais de 30 anos. Mais de 30 anos, né? Mas... Dona Nelly, você sabia que a senhora ia fazer curar hoje de milho, não? Não sabe, não. Sentir o cheiro, né? É, sentir o cheiro lá da cidade. Já tem o cheiro. Bom, gente, é isso aí que eu admiro nas pessoas, né? Deu saudade, vem visitar, isso. Aí chega aqui, ó, que beleza. Que a gente rala,
gente tem que fazer assim, ó. Porque ainda tira uma massinha. Gente, pensa numa paciência que é esse sistema aqui antigo. E era o que eles tinham na época, né, pessoal? É o que eles tinham na aí época. Já tira essa massinha, vai tirando. Aqui, você já tirou, Cícero? Um já, outros não. Então, esse é o sistema antigo, que eu ainda acho que em algumas partes do Brasil ainda se usa, mas que é muito demorado e um tanto judiado também, né? Certo, Madalena? Aí agora eu vou rapar esses daqui, já ir jogando aqui no chão, aqui no chão mesmo, né? É, pode jogar aí no chão, depois nós vamos pegar. Vai pro gado, vai pros porcos, tudo aproveita. Bom, pessoal, é o seguinte, aproveitando que eu tô saindo agora desse lugarzinho que eu estou filmando Madalena, vou voltar aqui para o seu Pedro, porque o seu Pedro me contou uma coisa que eu me interessei muito. O seu Pedro me disse que é um... compositor de música sertaneja. Compositor de música sertaneja e tem músicas lançadas até em... Portugal. Portugal. Muito talvez não o conheça, mas pelo que ele está falando, ele tem um trabalho já profissional, inclusive na ECAD, não é isso? Registrado, tudo registrado na ECAD. Tudo registrado na ECAD. Aí eu falei para ele assim, o que a gente às vezes usa no nosso canal é música sertaneja, só que a ECAD vem em cima, aí o YouTube ele bloqueia o vídeo, você perde todo o trabalho de edição, tudo, tem que tirar toda aquela música e refazer o vídeo. Então eu preferi usar tudo aquilo que o YouTube me oferece, que é a biblioteca de músicas que ele tem. Mas o que eu preciso é música sertaneja, porque o meu é canal raiz, né? Canal da roça. E a gente, quando vai fazer isso, ao invés da pessoa ficar agradecida, não, ela vai e trava. Ou então, tudo que eu vou ganhar, passa para eles. Aí eu não concordei com isso, foi onde que eu tirei. Entendeu? Bom, aqui estamos nós, então, fazendo esse tipo de trabalho aqui, ó. Eu peguei essa faca ali, afiei bem afiadinha, pra gente cortar frango. A dona Nelly, como queira, já deu uma no dedo ali que já levou um pedaço da unha fora. Sorte que não caiu dentro do bicho. E eu tô aqui ajudando a fazer, né? Porque a gente vai comer depois, então tem mais é que ajudar na buda também. Madalena tá no ralo, diz ela que tá com saudade do ralo, então mata a saudade do ralo. E eu tô aqui ajudando pra gente acabar o mais rápido possível. Bem, qual que é o nome disso aqui mesmo que a gente tá fazendo? Lavrar. Lavrar o milho, é isso. Lavrar o milho. Eu tava tentando lembrar e não tava lembrando. Só que perde um pouco, né, Bem? O João ali, ó. Pode vir, João. Não, seu João. Não quero sair na fita. Ah, na fita não vai sair não, vai sair no cartão. Quero sair no cartão. Cartão da Credit Card. Credit Card Hall. Bom, meus queridos amigos, aqui está o milho que eu usei a faca para tirar ele do sabugo. Aqui no chão, vocês vão perceber que esse sabugo foi tirado na faca, os milhos, e esse foi o que Madalena ralou. Então, aqui está o resultado do que a Madalena fez no ralo. Por isso que demorava muitas horas para as pessoas antigamente fazer pamonha ou curau. Porque, ó, como que fica o ralo? Mostra para mim aqui, Madalena. Aí o ralo fica assim, bota ele de comprido pra me filmar por dentro. Aí aqui dentro, como vocês estão vendo, é onde sai a massa. Aí o danadinho do ralo entope. Aí a pessoa começa a ficar nervosa porque entope. Aí dá pra pegar uma escova de lavar roupa e passar no ralo, mas não pode. Né, velho? Não pode. Aí a paciência de Jó tem que imperar. Que Madalena nesse quesito ela tem. Aí eu peguei e fiz isso aqui, como já mostrei. Agora vai ter uma novidade que nós vamos utilizar em outro lugar para vocês entenderem daqui a pouco. Pessoal, é o seguinte, antes de vocês fazerem a pergunta, já vou dizer, o seu João lavou e muito bem lavado essa máquina, porque essa máquina ele usa para moer carne, porém ele agora está usando para moer os milhos. Olha que praticidade do seu João, já vai caindo assim, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Demora muito mais o tempo da gente tirar o milho de lá do que fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Não, não peguei não, dona Nelly. Não peguei. Não, não peguei. Aqui é onde tá caindo, aqui é onde o seu João tá colocando. Olha que belezinha, ó.
E já vai cair no creme embaixo, né, seu João? O que é isso aí? É dupla utilidade. Nossa, é aí pra pôr mamão pra fazer doce. Dona Nélia tá falando que moe o mamão pra fazer doce também, pessoal. Olha que beleza. E já vem o creme ali, ó. Seu João, o senhor vai usar leite ou vai usar água pra fazer isso? Água. Água, que dizem que é melhor, né? O leite tira o sabor, né? Agora o seu João vai. Dona Nelly falou pra ele usar isso aqui que é mais prático, mais fácil. Que beleza, né? Cada um é cada um, hein? Pra fazer pamonha foi um tipo de máquina. E aqui o seu João fazendo isso. De lupa, que chique! Olha lá, usando luvinha, pra ninguém falar nada. Né? É, ué, lógico que é. Eis aqui o ralinho que a dona Nelly tem. Tá guardadinho, lembrança, porque ela não usou. E o da Madalena difere um pouco só na maneira de ser feito, né, bem? De qualquer maneira, tá o ralinho da dona Nelly aqui, ó. E tem um canarinho cantando aqui, eu vou ver se eu consigo registrar pra vocês. Eu vou tentar aproximar bem a câmera pra vocês verem a belezinha que tá ali, ó. Você cai duro preto no chão. Vai preto. Pena que não dá pra gravá-lo bem devido ao barulho da máquina. Porque ela é um macho, né, seu Pedro? É macho. Pelo jeito da coloração das penas, né? Tá cantando, é macho. A fêmea não canta. Não. Ei, mas é muito bonito, hein? Macho pardo. Que vida. Depois que pararam de prender esses passarinhos, nós só ganhamos, né? Na natureza, né? A coisa nele? Bom, gente, agora tá na etapa de coar, né? É. A dona Nelly tá tirando agora aqui o amido. Eu aprendi que isso aí chama amido, olha que chique. É. Ela tá passando aqui na peneira para tirar o amido. Então tem que ter muita paciência, porque essa etapa aqui é a etapa que exige calma para chegar no ponto que tem que chegar. E fazer isso aqui é aquela história, começa 7 da manhã e termina outro dia, né, senhor? É. Eu não disse 7 da manhã e termina... Começou ontem de tarde, né, que eu fui na roça ontem de tarde. Foi lá ontem de tarde? Foi. Mas é assim mesmo. Aí chega o folgadão e fala assim: você não quer me dar essa pamonha dessa? Ajudar não, mas na hora de vir pedir, sempre tem um engraçadinho. Bom, pessoal, depois de coado ali, que a dona Nelly já coou, aqui está o amido, né? E agora a Madalena vai dar a continuação. É, já coloquei um pouco ali, ó. Agora eu vou colocar. É, quem manda ser pequenininha? Quem manda ser pequenininha? Olha lá, tá vendo? Porque a dona da casa é alta. E eu não, sou pequenininha. Daí tem um pouquinho, eu vou tirar. É, fogãozinho, se você pudesse falar quanta comida boa você já fez, hein? Pessoal, aqui estou eu agora dando uma força. Que grande força que eu estou dando, né? Ó. Essa força que qualquer um quer fazer, ó. Para não deixar ele grudar no fundo. E se ele grudar no fundo, ele queima. E se ele queimar, acaba perdendo, né? O material. Ô, dona Nelly, você colocou já o açúcar? Já tô punhando. Ah, tá? Já punhei um pouco. Pra gravar eu cantando e pôr lá também. Sal você vai colocar um pouco também, né? Carne tá junto, né? Aqui vai colocar margarina, não? Não. Tá filmando? É Pedro. Tá. Não tem.
Vai do da zóia. Mas será que não vai agora? Não, não. Não, mãe, não. Eu tenho base. Não, cara. Você tá falando com a Dona Nelly, rapaz. Tá pensando o quê? Tem base, nossa. Falando com a Dona Nelly. Você tem que fazer umas perguntas dessa, dessa aí. Tem que tomar chapa na cabeça. Trampa, bicudo. Ô, bicudo. É, bicudo. Tomou, bicudo? Tá bem, tá levando lá. No... Ele já sabe, ele já veio aqui por esse serviço trabalhar lá. Que Carmelo pior. Mas lá em. Vai voltar aqui, dona Neta? Coisa mais? Sal, uma colher. Não, aí não. Não, foi ficar com a cinco que ele veio, né? Ela passou por uma tribulação muito grande. É, gente. Estou sendo abençoado. Por essa família mais uma vez, hein? Gravando mais um vídeo bom. O padrão esperou 3 meses ele sarar. Gostoso de fazer. Porque ele fez entrevista. Você, pra que é esse limão aí? Pra mim tomar ele com água e um pouquinho de açúcar. Deu pra tomar limonada, velho. Você não vai deixar cair limão aqui? Não, nega. Vou tomar um limãozinho com água aqui, gente. Mas se de repente eu boto um limão e o negócio fica tão bom que a turma vai falar assim, você descobriu a galinha de ovos de ouro. É azedar, não tem pH de ouro. Nunca vou ainda. Bom, agora a dona Nelly está na etapa do bolo. Aqui está. Já cobrou mais nada. Aqui já está o bolo. Liga, né, dona? O pastor falou para ele: não firma nada, dona. E aqui, ó, tá o queijo que a dona Nelly vai usar. Só vai usar esse queijo aqui dentro, não é isso, dona Nelly? É, eu vou ralar aí dentro. Vai ralar aqui dentro, né? Depois vai o óleo, um pouco meio condensado. Uhum. Aí vai a coisa chique no último. Pode começar, dona Nelly. Eu vou ter que te ajudar ali, ó. Podia ser mais duro, mas como eu não tenho, tem esse mole aí. Não, mas dá certo também, depois vai amolecer, não vai? É, vai. O fogo não vai amolecer? É um queijo bom, um queijo de Minas bom. Então. Então, aí, aqui no segundo. Esse queijo é queijo desses bem fresquinho, né? É, fresco. Deve ser muito gostoso ele. É gostoso, é de um rapaz que vem traz direto em Minas. Hoje um queijo desse aqui está sendo vendido por quanto, né? R$25. Sim. Isso aí é pra fazer o bolo, né, dona Nelly? É, o bolo. Você mexe lá, bem? Esse bolo demora quanto tempo, mais ou menos, pra ele assar? 2 horas. Nessa etapa aqui, agora, a dona Nelly tá colocando açúcar, tá colocando leite condensado. Vai colocar também óleo, né, dona Nelly? Óleo e manteiga. Óleo e um pouco de manteiga. É, quanto de manteiga, quanto de óleo? Ah, é tudo a olho, não meço nada. Não? Não tem medida de nada. Mas você já botou 3 colheres de sopa, é 4 de sopa. Porque é bastante o milho, né? Bastante. 5 de sopa, sei, entendi. É bastante milho. E então... foi uma caixinha de leite condensado, é isso? Vou colocar duas. Duas caixinhas de leite condensado. E açúcar, mais ou menos? Meio quilo? Ah, uns 2 quilos. Uns 2 quilos? É? É, muito milho. Tem aí mais de 5 quilos de massa de milho. E de óleo, quanto a senhora coloca? Vou colocar um copo, mais ou menos. De quantos ml? 200 ml? É. A dona Nelly é tão profissional no que faz que ela falou assim que não mede nada. Vai colocando assim no zoiômetro mesmo. É. Bom, o importante é que saia bem feito. Se a senhora tem as medidas já... É, eu já... Já tem o costume?
É isso que importa. Mas ali foi o quê? Mais ou menos um... A senhora abriu agora esse vidro? É, abri. É, deve ter ido um copo sim, dona. É, um copo de óleo, mais ou menos. Pelo tanto que eu tô vendo lá. Agora vai mexer todos esses ingredientes? Mexer tudo e colocar na forma. Ah tá, depois daí já é forma, não tem que fazer mais nada. Mais nada. Aquelas forminhas lá precisam untar, dona Nelly? Não, eu acho que não, Madalena. Peraí, Cícero. Pode ir, pode mexer. Bom, pessoal, a modernidade chega um dia, né? Então a dona Nelly usa essas formas de alumínio. Elas são compradas e depois são descartadas, o que é muito bom por um lado, porque não deixa ficar limpando, lavando, né? E por outro lado, isso aqui também é reciclável. Então ela pode reciclar isso daqui, que não está perdendo nada. E a liaça mais rápido também. Porque a parede é fina, né, dona Nelly? E a parede sendo fina... O forno já está na temperatura ideal, dona Nelly? Vou acender agora. Ah, vai? 180? Primeiro vai direto no 200? 180. Aqui, coberto aqui, é para colocar o carro. Segura um minutinho aí, vamos fazer uma imagem. Bom, são 8 forminhas pequenas ali dentro, certo? Não. 4 pequenas embaixo e em cima 2 grandes. Ah, 2 grandes, desculpa da vergonha. Pode fechar. Agora você vai ligar ou já ligou? Já tá ligado? Ah, deixa eu ver a forma aqui. 4 dessa 4 dessa menor e 2 da grande. Entendi. Vamos esperar agora com paciência. Bom, pessoal, eu agora vou ajudar o seu Pedro ali, porque o seu Pedro já disse que o braço tá cansando e com razão, porque engrossou. Então eu vou ajudar ele ali, tá bom? Seu Pedro, pega pra mim aqui, pode deixar aí, pega pra mim aqui, ó. É só olhar no visor aqui, ó. Já viu lá? Já no visor. Daqui a pouco ela vai sumir, porque é automático sumir, porque tá economizando a bateria. Então se eu continuar nessa posição por um tempo... Nossa, o negócio tá bom demais, hein? Olha, seu Pedro, ó. Dona Nelly. Oi. A senhora que é especialista, vê isso aqui pra nós. Tá tudo isso, demora, viu? Ah, não é só engrossar, né? Não. Tem que estar. Não é só engrossar, né, dona Nelly? Não, tem que cozinhar bastante. Ah, entendi. Não tá grudado ao fundo, não, né? Não tô sentindo, não. Quer que eu fazer um teste aqui, senhora, que tem a mão de fada? Faz um teste aí. Já começou a ter um vulcão jogar pra cima. Daqui a pouco foi uma tampa, daí deixa cozinhar um pouco sem mexer. Já vai tirar um pouco aqui. Vai tirar então um pouco aí? Tirar um pouco. Sumiu, né? Só se eu dar um toque na. Já toquei. Aí conhece já então? Beleza. Ah, ficou da bateria da coisa, ficou em casa guardada. Não tem essa daí guardada, tem isso aqui. Achei que você deu da torneira. E agora é 2 bracinhos, agora um bracinho só não dá mais não. Cansa o braço, né? Ô, seu João, faça favor, seu João. Você é muito folgado, tá sentado aí, não vai trabalhar não? Só vestido no fogão, hein, Cícero? Depois do tempo do frio, ninguém tirava ele daí. É, então. Aí, o Pedro agora é o nosso cinegrafista, ó. Aqui todo mundo mete a mão na massa, até filmar, a pessoa tem que filmar, é mole? Verdade. Com participação do senhor Pedro, compositor de música sertaneja, usando a filmadora GoPro. Oh, vou falar, mas vai cobrar dinheiro pra cobrar o meu não, né? Não vai cobrar não. Olha, dona Nelly, que beleza, olha. Eu gosto muito do organizado. Gente, aí pessoal, ó. Ficou uma baba, ó. Baba, gente, baba. Deixa eu tirar um pouquinho pra ver se... É esse, tá suando o bigode aí. É o bigodão da nega aqui agora, tá pegando fogo. Até eu tô suando com esse bigode aqui. Caramba. A cor que ele tá. O marido é branquinho, é italiano, é a cor que ele tá.
Pisa também era, né, Lívia? Alemã. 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 Deixa eu aprender o sabor. Eu já sou uma mistura de... Mas botar na boca direto não, pelo amor de Deus, hein? Meu bisavô era pretinho. Nossa, o fogo aumentou agora, Cis. É, tem que abaixar, né? Meu bisavô era... Tem que puxar, né? Já é o prato da assim, ó. Ah, não, ali tem chuchu, não dá. Quando não tinha chuchu, dava. Tá bom, dona Nelly? Não, então. Não, né? Tem que vir a mais. Quer comer? Vocês têm que parar já. Não, mulher, você. Ele para. Tá com gosto de cru ainda. Tá. Vocês têm que parar, já tem que virar. Seu João, você é o próximo da fila. Eu e ele. Ele não pode. Seu João, você é o próximo da fila. Não posso, eu quero o coração. Ele é duas apazadas já. Eu não posso, eu quero o coração. Tem que ter um coração, seu João? O coração não pode ser. Então tira o coração daí e vem trabalhar. O coração, vem aqui, vem que dá uma mão. Bom, estamos chegando agora aqui ao lado da dona Nelly, mais uma vez. E eis aqui. Pronto, ajuda de coração. Opa, até chegou uma pessoa para ajudar. Seu Pedro tá ajudando a dona Nelly. Dona Nelly ia dar, só para ele pegar na... Aí, para colocar ali em cima. A colorida da chaleira aqui na mão. Vai cair, não? Não. Em cima de uma madeira aí, seu Pedro. Olha lá que chico. Pensa o quê? Nós somos caipira, mas somos inteligentes, seu Pedro. Aí. Um pedaço de bandeira. Ai, que beleza. Que coisa fina. É, tô falando. Aí, que beleza. Só isso, Nelly? Só. Ei, dona Nelly. Obrigada. Dona Nelly tá aqui, ó. Mais uma vez. Dona Nelly, agora a senhora vai dar uma palavrinha, sabe como? Agradece as pessoas que te mandaram aquele abraço. Obrigada por tudo. Eu sou caipira, não sei falar direito. Imagina, que é isso. Quantas pessoas queriam estar no seu lugar dizendo eu sou caipira, não sei falar direito. Obrigado por tudo. Olha, eu tô tudo... Mas não quero dizer nada. Então, obrigado e para cada um que gosta de mim. Deus abençoe a cada um. E, né? É isso. Só isso? Só isso. Ô, oh, puxa vida, mas tá bom. Então a todos vocês inscritos do canal, os visitantes, os que amam a dona Nelly, os que ainda não conhecem, estão conhecendo agora. Deus abençoe a todos vocês. E agora eu vou ali pegar também um abraço do seu João. É mesmo. E agora, dona Nelly está passando aqui para esfriar ou o que, que é? É, para esfriar um pouco, para colocar nas marmitas também. As marmitinhas, né? É. Então tá joia. Eu quero agradecer a todos que vê essa filmagem, né? Todas as pessoas que gostam da gente, que vê. Então eu quero agradecer muito pelo privilégio que dá de ver tudo que passa aqui nessa chácara, né? Nesse sítio. E que Deus abençoe cada uma das pessoas, que dê muita saúde, felicidade. E eu agradeço a Deus por cada um de vocês que gostam da gente. E aqueles também que talvez não tenham simpatia pela gente, que Deus abençoe da mesma forma. Em nome de Jesus. Amém. Amém, seu João. Amém. Daqui a pouco o senhor vai estar pregando, né? E glória a Deus e aleluia! E prego mesmo. Tá certo, eu sei que o senhor é pregador, uai. Pregador. Né? Eu gosto de pegar o livro fundo da igreja pra falar. É bom. O dia que eu não pego, eu fico triste. Você chora? Eu choro. Se der, choro qualquer dia. Esse aqui tá pronto já, né, seu Pedro? Tá prontinho. Prontinho, olha que beleza, hein? Gente, pensa num cheiro agradável. E o senhor Pedro hoje veio passear aqui, fazer uma visita para dona Nelly e tá trabalhando também, olha que bom. Ô, dona Nelly, Deus atende ou não atende oração, dona Nelly? Dona Nelly ligou para nós ontem e falou, Nelly não chama de seu Cício. Cício, Madalena, ó, tá acontecendo isso e tal, vem ajudar a gente. Aí eu falei, não, nós vamos ajudar sim, ó. É o cural. E agora Deus manda mais um casal aqui, ó, pra ajudar, ó. É, foi Deus mesmo que mandou. É, uai. É, porque... Olha lá, viu? Tá ajudando a gente aqui, ó. Deus tão certo. Vai tirar agora ali o... Vai tirar ali agora o bolo? Ou vai... Não, o bolo vai demorar mais de hora. Demora mais? Demora mais de hora? Mais, uma hora e meia pra fazer. Mas da hora que tu loucura, João, tá quente o trem aqui. Mas tá bom, hein? Agora essa fina vai tirar no quarto, nós dona Nelly. Gente, vou mostrar pra vocês aqui, eu tô rapando. Aqui tá uma delícia. Ô, Gustavo. Vou cambiar pra você.
Muito bom. Muito bom, muito bom. Valeu a pena esperar tanto tempo. Ó, o pessoal tá comendo já. Eu só falei pra ele ver, pra ver o cavalo. Olha que delícia, cavalo, esse cural. Esse cural tá uma delícia. Foi a dona Nélia, a Margarete que fez. Não. O Cício filmou. Agora estou se alimentando. Nossa, tá uma delícia. Ali o seu Pedro tá comendo, aqui a esposa dele. Olhando o curalzinho aqui da hora. Vou mandar pro meu filho que tá lá em São Paulo. Ai, vai ficar com água na boca. De quem que é esse pratinho aqui? Aquele é meu. Quem quiser. O pratinho, esse pratinho aqui, quem quiser encarar. Esse aqui é seu. Esse é meu. E esse aqui? É, aqui não sei quem vai encarar. Ah. Cícero. Oi. Mostra eu aqui, que eu mostrei. Eu Gente, olha só. A Madalena rapando o tacho. É uma delícia. Que, aliás, é o melhor da festa. Você brigou muito com seus irmãos por causa disso? Briguei. A gente é quando eu vejo a panela para rapar, eu lembro dos meus filhos, você acredita? Quando eu faço um bolo, eu fico com um dó de punhar água na vasilha. Gostoso, não dá não? Muito bom. Nossa, ele gosta tanto, não sabe rapar vazia. Foto aqui. Certo é rapar com a colher de pau? Isso. Não rapar de forma nenhuma com colher de metal para não arranhar o alumínio. Pra não tirar pedaço, senão a gente come alumínio. Opa. Bom demais, né? Mais? Quero, lógico que eu quero. Dá mais rapinha. Opa, tá caindo. Toma. Nossa, aí, só. Fala, ai, a mãe, que tarde maravilhosa, né? Tá passeando. Mas eu tô com 6 meses de semana. Gente, eu ainda estou aqui. Dona Nelly agora tá fechando. Olha que belezinha que tá ficando. Vai pra geladeira, dona Nelly? Vai. Isso aí dura quanto tempo lá dentro? A senhora deixa ele... Ah, não vai durar muito porque vai para um, para o outro. Ah, tá. Entendi. Mas pode durar até uma semana. Olha que beleza, gente, ó. Ela pediu pra gente ficar aqui até esperar o bolo sair. O bolo tá quase saindo. Lógico que a gente espera, né? De coração. E pensa num curau gostoso. Pensa num curau gostoso. Só que eu sou um cara marado engraçado, viu, dona Nela? A senhora não repara não que lá em Minas Gerais foi a mesma coisa. Eu como muito pouco. Muito pouco. Uma pamonha para mim já é o suficiente. E um pratinho de curau para mim já é o suficiente. Isso é fácil de tratar. É, né? Você nem comida não comeu hoje? Sabe o que eu fiz? Comeu banana. Banana e frango. Comi aquela banana da terra, muito boa. Comi 2 pedaços grandes de frango. Bom demais da conta. E... Então... Pode pegar na geladeira. E aqui está pronto para a geladeira, por enquanto. Depois daqui a pouco já vem alguém que vai ganhar. E aqui já está pronto. Olha que belezinha. Certo? Então, tá. Aqui então está os bolos que a dona Nelly preparou. Isso é com queijo, né? É, queijo, leite condensado. Que capricho, hein? Agora a senhora vai esperar um pouquinho, dona Nelly, por causa do outro de cima, né? É, vou esperar. Esse vai voltar um pouquinho ainda? É, vai voltar um pouquinho, porque tem 2 aí que não tá muito bem. Não chegou ainda, né? É. Na lateral já chegou. Já. Excelente, hein? Muito bom, né? Agora é bom fechar, então, pra... Eu vou tirar um pra você levar, Madalena. Então, ela falou que leva aquele caldo lá de lá na casa dela. Madalena comendo aqueles pequeno pratozinho que ela pegou para nós dois. Porque ele é tanto bom. Eu já tô. Apodrece muito fácil. Ele é muito gostoso. Só que daí vai dando um desgosto. Mas ela não tá com cor, não. Porque ele é muito doce. A dona Nelly gosta das coisas bem doce, igual ela, bem doce. Agora, dona Madalena, por gentileza. Também não muito água. Ah, eu tenho uma. Pensa. Agora essa aqui. Numa comida bem feita. Caprichada, gostosa. Que diferente. É isso aí. Eu plantei. E nós que plantamos. É, adoro ela, adoro. Qual que é? Tá na árvore.
Ah, é. É a minha tá preferida, a caçulinha. Muito bom, hein, Bem? Ah, você viu que linda a orquídea olha. Dela? E eu vou lá com a tela aberta, eu me apaixono. Olha. Isso aqui é um pé de... Bom, gente, muito obrigado. Me desculpe por estar falando com a boca cheia, mas muito obrigado. Bom apetite. Bom apetite, que a dona Nélia está falando. Por mais uma vez vocês estarem com a gente. Sempre é um prazer fazer algo diferente. Eu sei que tem tanta gente fazendo curau na internet, mas não é o Cícero, não é a Madalena, né? É agora, somos nós, né, Madalena? Então, quem... quiser desejar, ela, se inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe, porque isso vai nos ajudar muito. Permaneçam fiéis conosco, que nós estamos permanecendo fiéis contigo. E até a próxima.